Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar. Preencha todos os campos com www.tobert365.com. Torbet 365. Vem pra Agrocamp! Creative Company, dedetizadora, controle de pragas urbanas, energia solar, achei no pão, mídia sem desperdício, achei no pão, Creative Company, Avenida 7 de Junho, 141, Tobias Barreto, 79 99807 3090 99957 3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis, corretora de seguros, está aqui para te ajudar. Na Cláudio Reis Corretora temos todos os produtos que você precisa. Automóvel, residencial, empresarial, vida, acidentes pessoais, previdência, saúde, equipamentos portáteis, máquinas, transportes, consórcio, seguro viagem. Cláudio Reis, corretora de seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O Sim oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro.
Santos, o rapidão da notícia. Oi, oi, olha o som aí. Voltando, chegando. Áudio. Voltamos. Voltamos. Estamos com áudio agora, gente. Probleminhas técnicos aqui, né? Então, como eu estava falando para vocês aqui, estivemos hoje no Colégio Abelardo Barreto do Rosário, onde teve uma palestra agora há pouco com os alunos, né, os adolescentes aí, os estudantes aí do colégio, o colégio aí, o Abelardo Barreto do Rosário, né, com a presença do delegado e toda a equipe, viu, gente? Toda a equipe estava lá fazendo aí essa conscientização aí dos jovens a respeito da questão das drogas, ao não uso das drogas, né? Então é importante aí, não deu tempo aqui a gente vincular as fotos aqui, né? Não deu tempo a gente colocar as fotos aqui, mas desde já eu já quero aqui. Agora beleza, Paulo Ferreira, obrigado Paulo, tá aí Paulo Ferreira. Gente, a gente tá dando uma arrumada aqui ainda no cenário, né? Vocês estão vendo um cenário meio louco aí. Mas é porque a gente está dando uma geral aqui ainda, a gente vai ajeitar, tá certo? Quero aqui agradecer a todos vocês pelo carinho da audiência aí. Vamos trazer muita informação hoje, muita informação, além dessa aí, né, o delegado deu show de bola junto com a sua equipe. Né, tivemos aqui várias, um ladrão furtando uma bicicleta aqui no município de Tobias Barreto, inclusive utilizando aquela ferramenta, aquele, né, que o delegado, aquela que o delegado utiliza aí para quebrar cadeado aí, né? O elemento, o ladrão, né? Um ladrão, rapaz, olha. Colocou essa ferramenta aí, cortou o cadeado, cortou a corrente e levou a bicicleta da mulher. Daqui a pouquinho a gente vai trazer essa matéria completa, né? É impressionante, né? Impressionante, né? E olha, vândalos adentraram a igreja, né? No povoado Samambaia, Vila de Samambaia. O padre, né, colocou uma nota aí. Teve pessoas que disseram aí nas redes sociais, na postagem que eu coloquei, que o rapaz ele tem problemas psicológicos. Tem que ver, né? Tem que ver essa situação. Se ele tem problemas psicológicos, tem que ver aí
qual a situação ser tomada, né? Porque ele não pode estar adentrando a igreja, quebrando as coisas. E, como disse o padre, não fui eu que disse, não foi o Rapidão. O padre disse que houve furto lá, né? Não desta vez, mas outras vezes houve um furto de uma espada aí né, na igreja, né? Uma espada aí do santo, né? Eu esqueci aqui o nome do santo, daqui a pouquinho eu vou falar para vocês. Então, tem que ver essa situação aí na Vila de Samambaia. Tem que ver o cidadão aí que está, se ele realmente tem problemas psicológicos, né? Tem que ver, né? Tem que internar, tem que fazer alguma coisa. Ele não pode estar agindo dessa forma, né? A gente colocou, coloquei a informação passada pelo padre, inclusive um comunicado que ele colocou aí, na rede social dele. A gente foi lá e um seguidor enviou para a gente e a gente só fez publicar, né? Então, não sei se de fato esse rapaz ele tem problemas mentais, né? Ou se é sem vergonhice mesmo, né? O que a gente sabe é que não pode, né? O que a gente sabe que tem que dizer aqui é que não pode, né? O cara chegar, entrar na igreja e quebrar tudo e sair levando as coisas. Aí não pode, né? Tem que ver essa situação. O padre, inclusive, disse que vai fechar a igreja. Daqui a pouquinho eu vou trazer essa matéria completa aqui. A gente vai abordar esse tema aqui, viu, gente? A PM prendeu aí homens armados com armas, né? Munições na cidade de Tomar do Jeru. Alô, atenção, Tomar do Jeru. Daqui a pouquinho também a gente vai abordar essa situação. Eles foram presos aí com armas de fogo e foram encaminhados aí para a delegacia, né? E aí temos notícia de Poço Verde. Atenção, Poço Verdenses. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informações da cidade de Poço Verde, onde os elementos continuam aterrorizando, né, rapaz? Continua aterrorizando. Teve um crime aí há pouco mais de 15 dias, né? Ou há pouco menos, né? Eu acho que não tem nem 15 dias que assassinaram um aí na cidade de Poço Verde. Quando foi nesse final de semana, assassinaram o outro, né? Na madrugada, né? De domingo para segunda-feira. Na segunda-feira, né? Madrugada, assassinaram o outro aí na cidade de Poço Verde, no povoado Rio Real. Eu tenho, inclusive, fotos aqui desse rapaz, em vida, né? Quero agradecer aqui ao sargento aí da Polícia Militar na cidade de Poço Verde, né? O nosso policial aí, que trabalhou aqui, né? Trabalhou aqui na cidade de Tobias Barreto. E agora está na cidade de Poço Verde. E ele mandou a foto para a gente, mandou as imagens. Quero agradecer a ele, com certeza. Obrigado mesmo pelo carinho. É o Santana, né? Policial Santana aí, que é o sargento. Sargento Santana, trabalhando muito aí na cidade de Poço Verde. E enviou essas informações para a gente aí. Obrigado, Santana, toda a equipe do 11º Batalhão. Final de semana marcado por vários acidentes aqui no município de Tobias Barreto. Tanto na entrada da cidade, como também na zona rural do município. Então a gente já vai aí, começando o nosso programa, falando desse final de semana, que foi bastante movimentado. Quero aqui mandar já um abraço aqui, né, para o Paulo Ferreira, está acompanhando a gente aqui. No início estava dizendo que estava sem live. Obrigado, Paulo Ferreira. Agradecer aqui também ao Cosme Santos, ele que estava acompanhando aí, o Cosme Santos. Ele é de Simão Dias e estava acompanhando a nossa live que a gente fez agora há pouco, né? Com a equipe do delegado na escola estadual Abelardo Barreto do Rosário. Foi show de bola, viu? O Cosme Santos estava acompanhando, né? Tá aí. Veja aí, diretor Paulo Ferreira. Um abraço para você, Paulo Ferreira. Obrigado. Kleber Magalhães. Agora sim, tá top, né? Agora tá beleza aqui. Vanzinha Santos acompanhando a gente. Chico Xarope também. Tá aqui, um abraço para você, Chico Xarope, acompanhando a gente. Maria Nascimento, boa noite, povo lindo da minha querida cidade que eu amo tanto, né? Tá aí acompanhando a gente. Além da Rayane Rosa, boa noite para você.
que é o terceiro integrante. Voltou. Ele que é o terceiro integrante aí da banda Cavaleiros do Forró, né? Ele é ex-integrante da banda Cavaleiros do Forró, que acontece esses acidentes trágicos aí, né? Tivemos aí uma moça também que acabou morrendo na cidade de Aracaju e um outro rapaz, salvo engano, foi uma virada de um ônibus. E agora, o Gabriel Diniz, que já foi integrante da banda Cavaleiros do Forró, acabou morrendo também nessa queda do avião. Uma pena, né? Uma pena, não só ele, como também os tripulantes, né? Porque tinham aí também, salvo engano, era mais três pessoas, né? O piloto, copiloto, né? E aí os demais também que morreram. Não foi só o Gabriel Diniz, né? Na queda do avião morreu todos. Infelizmente. Fica aí nosso abraço de solidariedade a toda essa família aí que está sofrendo nesse momento. E eu vou trazer informações de Estância já já. Quer dizer, vou começar com Estância logo, né? Vamos começar com Estância porque um traficante foi preso. Traficante foi preso na cidade de Estância. É um cumprimento de mandado de prisão em desfavor desse traficante. Né? E a gente já começa aqui. Voltou o áudio aí, gente? Pessoal, tá, voltou, né? Você tá ouvindo aí, diretor? Kleber Magalhães já compartilhando. Vai compartilhando o nosso programa aí, gente. E vai curtindo, vai comentando também, viu? Vai comentando o nosso programa aí, vai dando dicas para que a gente possa melhorar, para levar um programa melhor para vocês ainda, né? Então o programa hoje tá show, tá cheio de informações. Vamos trazer do final de semana até terça-feira agora, que é hoje, né? Então vamos trazer informações aí do final de semana. É, vamos lá. Vamos para a Estância, né? Que a polícia está trabalhando. Me coloca a imagem aí, diretor. A imagem, por favor, aí, do rapaz que foi preso na cidade de Estância. É, foi preso aí, tráfico de drogas. Olha ele aí na tela, viu, gente? Já está na sua tela para você ver aí. É, isso aí aconteceu na cidade de Estância. Né? A polícia civil, policiais civis de Estância prenderam aí. É, foi no domingo, né? Foi no domingo. Felipe Santos da Silva. É isso que está na sua tela, viu, gente? Felipe Santos da Silva, conhecido por Trintrim, de 26 anos, né? Está aí no centro da cidade de Estância. Felipe, com o Felipe foi encontrado aí 20 pedras de crack, 36 pinos de cocaína, um tablet, né? Um tablete, né? Na verdade, um tablete de maconha prensada, outros 7 pacotes menores, né? Contendo maconha, né? Além de um revólver calibre 38 com 6 munições, né? Intactas, tá aí. Calibre 38, o revólver que foi pego com ele, né? Atuando em flagrante, tráfico de droga, porte ilegal de arma de fogo. Contra Felipe também existia aí um mandado de prisão definitiva por tráfico de drogas. Diretor, muda a foto, coloca a foto das drogas aí, por favor. Tem as drogas e o revólver aí também, né? Para o pessoal ir vendo em casa aí. É, e aí, onde foi condenado pela vara criminal de Estância, a pena de 9 anos e 6 meses de reclusão. Ou seja, a polícia já estava na cola dele. Isso aí foi na cidade de Estância, viu? Olha o revolvão que ele estava aí, né? Olha o tablete, né? Tablete de maconha prensada aí, outras já, as trouxinhas para vender. Isso na cidade de Estância, né? Bem aqui perto de Tobias Barreto, né? Tá aí. O preso foi encaminhado aí à unidade policial da capital, onde ficará à disposição do judiciário, né? Tá aí, a casa caiu aí para o senhor, né? O senhor Felipe, Felipe Santos da Silva, a casa caiu para ele, viu? A casa caiu para ele aí, esse caso foi na cidade de Estância. As pessoas que estão acompanhando a gente aí, né? Quero aqui agradecer a todos. Tá vendo? Tá aí a foto da droga aí, toda a droga apreendida. Na cidade de Estância, gente. É, a poucos quilômetros aqui, né? Fica o quê? A 90 quilômetros aqui da cidade de Tobias Barreto. 80, 90 quilômetros. É. E aí esse Felipe, a casa caiu para ele, né? A casa caiu para ele aí na cidade de Estância. Coloca aí novamente a foto dele aí para a gente já jogar outra matéria na tela, que hoje está corrido, viu? Hoje tem muita notícia aqui para trazer para vocês, viu, gente? Muita informação. Tá na tela ele? Coloca ele na tela aí para o pessoal ir vendo aí e assistindo, vendo aí, ó, é o Felipe. Né, tá aí, mandado de prisão contra ele, já existia. E aí ele foi pego com essas drogas aí e a casa acabou caindo, né? A casa acabou caindo. Atenção, Tomar do Geru, volta para mim, meu filho. Volta para mim porque foi preso aí o pessoal do 11º Batalhão. Eu quero aqui parabenizar
a equipe do Tenente Coronel Alexandro Ribeiro, né? Gente, lembrando que o 11º Batalhão, você vê essa notícia de Estância, né? A gente vai para a cidade de Tomar do Jeru. É porque homens foram presos, foram presos aí, com armas de fogo e arma branca também, na cidade de Tomar do Jeru. Né? E aí eu quero parabenizar aqui a equipe do Tenente Coronel Alexandro Ribeiro, que vem fazendo um belíssimo trabalho. E lembrando para vocês que o 11º Batalhão, além da sede ser aqui em Tobias Barreto, abrange também os municípios de Poço Verde, Itabaianinha, Tomar do Jeru, onde aconteceu esse fato que eu vou trazer para vocês, e também a cidade de Cristinápolis. Então, olha a responsabilidade que tem aí o pessoal do 11º Batalhão, a Polícia Militar. Aqui em Tobias Barreto está tranquilo, né? Vocês podem ver que nesses últimos dias eu não tenho noticiado aí fatos de tráfico, esse tipo de coisa aí, né? Tá tranquilo, né? Apenas um senhor que foi preso hoje, eu não acabei não colocando a foto dele aqui, eu até conversei com ele hoje na delegacia, foi com a PM, né? A Polícia Militar prendeu esse senhor hoje, aqui, em Tobias Barreto, né? Porque ele acabou agredindo com um facão a mulher. O senhor tem 70 e, salvo engano, é 76 anos, olha. Um senhor de idade mesmo, 76 anos, e ele acabou com um facão cortando aí, pegou na mão da mulher, né? Da mulher dele. Só que eu tenho informação, né? Os policiais passaram informação pra gente, na delegacia hoje, de que eles só vivem em pé de guerra, os dois, né? Brigando, né? Só vivem brigando os dois, um agredindo o outro com palavras, daqui a pouco parte para as vias de fato, né? É uma pena. Hoje eu estava conversando com ele, até dando conselho a ele. Rapaz, não faça isso não. Como é que você utiliza o facão para bater sua mulher, rapaz? Aí ele foi e disse, mas ela me deu uma... Parece que ela bateu ele com uma vassoura, salvo engano. Ele é do Irmanduce, Conjunto Irmanduce. A gente não colocou nem a matéria, né? Eu comecei a dar risada com essa... Assim, é uma situação crítica, né? Mas... No momento ali, eu conversando com ele, acabei foi rindo ali da situação, porque ele contando, né? Ele contando a situação, eu digo, rapaz, não faça isso não. Você com esse facão poderia ter matado a mulher. Não, não ia matar não. Eu disse, mas começa assim, você... Aí ele mostrou os dedos dele tudo cortado também, que ela tinha jogado um pedaço de pau nele e agrediu ele. Então foi uma situação que aconteceu hoje aqui no Tobias Barreto, mas a polícia, né, não quer nem saber dessa situação. Prendeu o cidadão, inclusive está à disposição da justiça. Não sei se uma hora dessa não já foi solto, né, que estava aguardando aí a presença do delegado para decidir se ia, né, colocar como um TOC ou se ia, né, deixar ele, porque ele é um idoso, né, 76, salvo engano, 76 anos. Né, então, uma situação delicada, né? Mas me dê na tela aqui a foto. Eu tenho a foto aí das armas de fogo que foi apreendida aí na cidade de Tomar do Jeru. Atenção, Tomar do Jeru. Uma foto aí com o carro. Tá aí, né? Olha o carro da polícia. Você tá vendo aí, olha. Armas apreendidas, né? Armas de fogo apreendidas aí na cidade de Tomar do Jeru. A gente já chama atenção aí, né? Já chamamos atenção aí da cidade de Tomar do Jeru. Pessoal assistindo a gente nesse momento. Eu trazendo essas informações para você, viu? Informações exclusivas para você nesse exato momento aí. Foi domingo isso, viu? Eu tô trazendo as informações do final de semana para cá, gente. O que aconteceu de informações em todas essas... De notícias em toda essa região centro-sul do estado de Sergipe. Olha aí onde você está vendo aí nesse momento. Né? Foi na noite de domingo. Após abordagem realizada aí por policiais militares da Força Tática do 11º Batalhão, foram presos aí Domingos dos Santos, de 41 anos. Olha as armas de fogo que você está vendo aí. Essa foto foi tirada aqui na chegada, aqui na delegacia, né? Olha aí. Foram presos aí Domingos dos Santos, de 41 anos, e Raimundo dos Santos Araújo, de 37 anos. Ambos estavam armados aí com espingardas do calibre 32, outra com calibre 36, né? Mais de 20 munições intactas e outras 8 deflagradas. Já tinham deflagrado 8 aí, ninguém sabe onde, né? Ninguém sabe onde, aí a polícia não passou essa informação. Os flagranteados estavam em uma moto CG Titan, cor preta, K9,
que também foi apreendida, né, por apresentar irregularidades. Então, foi preso aí esses dois cidadãos aí, né, o Domingos dos Santos, de 41 anos, e o Raimundo dos Santos, que fica como exemplo aí, gente, né, para esse pessoal que está andando com arma de fogo. Não pode, né? Não pode, você não tem porte legal, você não tem porte de arma, então não pode andar com arma de fogo de jeito nenhum, né? Não pode, dá problema, você pode parar na cadeia com esses dois aí, né? Isso foi na cidade de Tomar do Giru. Quero aqui mandar um abração pro pessoal de Tomar do Giru que está acompanhando o nosso programa nesse exato momento. Você está vendo aí a foto, permanece com a foto aí pro pessoal e vendo aí as espingardas. E também tem uma faca, né? Uma arma branca ali, ó. Tem uma arma branca ali no meio, você está vendo aí. São várias informações, gente, a gente trazendo para você, com certeza. Daqui a pouquinho, Poço Verde, viu? Daqui a pouco eu vou chegar na cidade de Poço Verde. Olha só, viu? Eu vou trazer para vocês essas informações da cidade de Poço Verde, né? Me traz para mim aqui, garotão, diretor. É, tá aí, você viu, né? Você viu que arma de fogo não compensa você andar com arma de fogo. Você vai ter problemas sérios, problemas graves aí, né, com a polícia, que não está para brincadeira. Polícia Civil, Polícia Militar de Tobias Barreto, não está de brincadeira, viu? Não está de brincadeira, vem trabalhando bastante para manter aí a ordem, né? A Polícia Militar, com as suas rondas ostensivas aqui nas ruas da cidade de Tobias Barreto, não só Tobias Barreto, como também Poço Verde, né? O pessoal trabalhando bastante aí em Poço Verde, trabalhando em Tomar do Giru. Você está vendo, a prisão essa daí foi em Tomar do Giru, né? E também Itabaianinha e Cristinápolis, que é onde compreende o 11º Batalhão. Então tá de parabéns aí, Tenente Coronel Alexandre Ribeiro, tá de parabéns o subcomandante aí, né, que é o Major Raimundo, e toda a sua equipe, com certeza, né, que tá fazendo esse belíssimo trabalho. A gente é quem fica feliz, né, porque temos segurança nas ruas da cidade de Tobias Barreto. Daqui a pouquinho eu quero falar de Poço Verde, viu? Já eu quero falar de Poço Verde, porque os elementos continuam, né, continuam ousados, né, continuam ousados aí, e houve um assassinato, novamente, mais um, né? Lembrando que Poço Verde e Tobias Barreto foi apontado aí pela SSP, né, os dados, inclusive os dados da SSP, como as cidades que mais diminuíram o índice de violência por arma de fogo, né? Por arma de fogo e por arma branca também, né? Aquele é homicídios dolosos, que é aquele quando tem a intenção de matar. Então, foram as cidades que mais reduziram, foi Tobias Barreto e também Poço Verde, mas Poço Verde esses dias, em 15 dias, dois homicídios, né? Por arma de fogo. O cara na praça lá, chegou lá, atirou no outro, matou. Na praça pública, podendo pegar aquela arma ali, aquele disparo, pegar em alguém que estava ali na praça, né? Então veja só a audácia desses elementos. E o delegado já tem uma linha de investigação em cima desse caso. Os trabalhos já estão sendo feitos, né? E aí agora acontece esse outro crime. Agora, segunda-feira, ontem, né, na madrugada, 1h da manhã, o cara picou o pé na porta da mãe do rapaz e matou, executou o cara a tiro dentro da casa do cara, do rapaz, dentro da casa da mãe do rapaz. Então você vê como é que está aí a audácia desses criminosos aí, viu? É, não sabemos ainda o teor desse caso aí, o porquê que esse rapaz foi assassinado, o que era que ele tinha, né? Então tem que saber, a polícia está trabalhando, vamos deixar a Polícia Civil trabalhar, o delegado já está no encalço, já tem o outro caso que ele está solucionando. Daqui a pouco eu vou com essa matéria para Poço Verde. Daqui a pouquinho eu vou trazer essa matéria aqui de Poço Verde, né? Mas vamos falar aqui do final de semana aqui na cidade de Tobias Barreto, que foi bastante movimentado, né? Hoje tem muita coisa aqui pra gente colocar aqui nesse programa, né? E eu quero chamar a atenção, gente. Foram dois acidentes que aconteceram. Um na zona rural e o outro aqui na entrada da cidade de Tobias Barreto. É, então eu quero chamar a atenção dos jovens aí, dos adolescentes. Gente, vamos usar capacete. Vamos colocar o capacete, porque foram vários acidentes que aconteceram. Todo final de semana está sendo assim agora, né? Os acidentes acontecendo por conta do capacete que não tem. Teve um pessoal da zona rural, vamos começar com o da zona rural, né? Na qual duas motos acabaram colidindo uma com a outra. Né? Os dois rapazes eram do povoado Candeias, todos dois
moradores do povoado Candeias. Eles estavam vindo, sentido a Tobias Barreto, quando chegou ali no povoado Pau de Colher, né, um entrou, o outro foi entrar também, e aí ó, os dois se chocaram, né, e aí eu estava na UPA, unidade de pronto atendimento, conversei com eles lá, um chegou lá, chega, estava gritando de dor, né? Estava gritando, bota na tela aí, meu diretor, da zona rural, pessoal da zona rural aí, eu tenho uma foto aí, né? Eu vou passar para o pessoal a foto aqui, para o pessoal ir vendo, né? Então temos que ter bastante cuidado, esse foi nesse final de semana, viu? Nesse final de semana aqui na cidade de Tobias Barreto, tá aí a foto dele aí, ó. Você tá vendo as imagens dele aí, esse acontecimento aí foi na cidade de... Foi aqui na cidade de Tobias Barreto, foi ali no povoado Pau de Colher. A gente chama a atenção aí desse acidente que aconteceu no povoado Pau de Colher, para vocês terem cuidado, gente. Tem cuidado, mais cuidado aí, né? Mais cuidado ainda. Mais cuidado ainda com essa questão aí de motocicleta. Vamos botar aí, tá vendo a foto dele aí, né? Chegou, foi esse aí que chegou aí, né, com o ele é um jovem de 22 anos, identificado como o Everton Nascimento. Ele é morador do povoado Candeias, colidiu a motocicleta com outro rapaz, né? Colidiu aí com outra motocicleta no povoado Pau de Colher no domingo. Ele sofreu escoriações pelo corpo, teve um corte no joelho, né, e se encontra aí na unidade de pronto atendimento. Se encontrava, né? Porque na verdade já... Aí, certinho colocou aí, tá certinho aí, viu? O áudio voltando aí pra você. Aí você a foto. Saiu novamente? Não. Tudo certinho? Tá aí o diretor. O diretor ajudando a gente aqui, obrigado pelo carinho. Tá aí o pessoal assistindo a gente também. Então, esse rapaz aí, né, que sofreu esse acidente, ele é do povoado Pau de Colher, né, tá, você tá vendo a foto aí, né, você tá vendo a foto dele aí, na tela, traz pra mim aqui, né, traz pra mim de volta, você viu, ele chegou aí, ó, traz pra mim, diretor. Traz pra mim aqui na tela, você viu, esse rapaz aí chegou, né, colidiu com outra motocicleta, e ele tava saindo certinho aí o áudio, diretor. Tudo ok, né? Então tá aí, ele acabou colidindo a motocicleta dele em outra, não estava usando capacete, então é isso que a gente chama atenção. Esse acidente, o rapaz já está aí na casa dele, já está tranquilo, tá de boa, né? Já passou pelo atendimento, teve um corte no joelho e várias escoriações pelo corpo. A preocupação era se ele tinha aí quebrado alguma a perna, um braço, né? Principalmente na parte do joelho, né? Aí ele chegou, fez o raio-x, né? Tá tudo certinho, a voz saindo. Aí ele fez o raio-x, mas graças a Deus, tudo em paz com ele aí, né? Aqui também a Vaninha, né? Tá aqui com a gente também. Fátima Nascimento, da cidade de Poço Verde. Um abraço para a senhora Fátima Nascimento, tá sempre curtindo a nossa programação aqui, o nosso programa. Obrigado pelo carinho. Né, trazendo informações aqui, Fátima Nascimento, boa noite, amigo, Deus te proteja sempre, amém, viu, amém, que Deus abençoe a senhora também, a toda a sua família, e a todos que estão assistindo a gente nesse momento, né, que Deus nos abençoe, né, com muita saúde, muita paz, não é isso? Reinaldo Soares, cadê as fotos dos malas, né, a foto dos rapazes que foram pegos com arma, a polícia não passou, viu, Reinaldo, essa não foi passada pra gente aqui, por conta disso eu não coloquei, viu, que estava armado aqui. Reinaldo quer saber das fotos do rapaz que estava armado. A polícia não passou as fotos pra gente, viu? Como foi no município de Tomar de Giru, provavelmente a polícia de lá não mandou as fotos pra polícia daqui, né? E aí, infelizmente, a gente não passou essas fotos, tá certo? Mas olha, tá aqui, Kleber Magalhães tá aqui, voltou aqui, Kleber Magalhães, obrigado pelo carinho. Kleber Rangel, boa noite, rapidão. Poço Verde ligadinho, Kleber Rangel tá aí, né? Kleber Rangel na cidade de Poço Verde. E olha só, quero falar aqui de outro acidente que aconteceu. Esse rapaz tá bem demais, graças a Deus. Eu quero falar de outro acidente que aconteceu na entrada da cidade. Mas antes eu vou falar para vocês aí da Agrocamp, né? Agrocamp que tem tudo para o homem do campo. Estive lá essa semana, fiz uma live. São mais de 5 mil itens. Mais de 5 mil itens. Tem a foto da Agrocamp aí não, né, diretor? Tem a foto da Agrocamp aí? Tem não, né?
tem que colocar a fotinha da Agrocamp aí para o pessoal ter o conhecimento. Né? Estamos localizados ali próximo da Praça Nisseu Dantas, aqui em Tobias Barreto, próximo ali do Mercado Cereais, entre o Mercado Cereais e o Mercado da Carne. Né? Então, são bombas, são forrageiras, né? Inchada, foice, tudo que você pensar, você vai encontrar na Agrocamp. Eu estive lá, são mais de 5 mil itens. É uma coisa de sério, é uma coisa fora de sério, né? Mais de 5 mil itens para você aí, você que quer comprar, você que quer economizar o seu dinheiro, você vai na Agrocamp e vai encontrar com certeza. Não só você, homem do campo, como você, meu amigo que mora aqui na cidade também. Visite a Agrocamp, que é o melhor preço da cidade, parcelamos até 5 vezes, né? E à vista você tem um descontão aí, com certeza. É só procurar o pessoal aí, o Jaquinho, procurar aí a Mara, procurar o pessoal todo aí que atende aí, Macaquinho, né? Conhecido como Macaquinho, né? O nosso vendedor aí. É, eu não sei bem o nome dele aqui, né? Estou esquecido o nome do rapaz aqui. Inclusive, quinta-feira eles vão estar por aqui, tá certo? Mostrando aqui os produtos, um pouco dos produtos aqui. Viu? Um abraço para essa turma aí do Agrocamp, tá aí, com certeza. Vamos trazer mais informações aqui, né? Pessoal chegando aqui. Josmária Oliveira, obrigado. Vivian Santos também chegando por aqui. Rivanildo Santana, Vaina Santos. Boa noite, povo Rio Real na Bahia, né? Rio Real na Bahia. Tá aí. Vamos fazer o seguinte, né? Vamos trazer aqui essa matéria que é importante, né? Daqui a pouquinho a gente vai aí, viu, diretor? Vamos trazer essa matéria que é muito importante aqui, olha, vamos trazer mais uma matéria aqui de acidente, né? Volta aí, olha, esse rapaz, ele sofreu um acidente na entrada da cidade de Tobias Barreto. Foi final de semana também. E por que que eu digo que é importante eu falar aqui, gente? Que eu quero novamente falar com você, que você jovem, principalmente você jovem, né? Que anda aí com a moto para lá e para cá, tem que colocar o capacete, gente. Tem que colocar o capacete para você evitar. Você que está de carro também, coloca seu cinto de segurança, né? Porque a gente está aí, né, andando para lá e para cá, acidentes, meu amigo, a qualquer hora pode acontecer, né? Então, coloca seu cinto de segurança. Teve um caso semana passada de um rapaz que morreu aqui na entrada da cidade. Infelizmente, se ele tivesse com, né, com o cinto, ele não, tenho certeza que ele não morreria, viu? Porque o cinto protegia ele. Aquele, o cinto segura, né? O cara sem cinto, ele é jogado dentro do carro para lá e para cá, né? Mas esse acidente que aconteceu não foi veículo, não foi carro, na verdade, foi uma motocicleta. E a gente vai trazer para você. Traga a foto aí dele, diretor. Tem a foto dele aí, por favor. Bota a foto dele aí, ó. Esse rapaz aí, jovem, tá vendo aí? Um rapaz jovem que sofreu esse acidente na entrada da cidade de Tobias Barreto. Foi no final de semana, então a gente chama novamente a atenção de todos. É todos, viu, gente? Todos, todo mundo aí. A gente chama a atenção aí, você que está se deslocando de um local para outro. Estou vendo que Tobias Barreto já melhorou bastante a questão do trânsito. Você está vendo aí, ó, a foto dele. Né? O rosto machucado. Né? O rosto machucado. E você vê aí, esse rapaz foi na entrada da cidade de Tobias Barreto, esse acidente. Também dia de domingo, final de semana. Então, a gente chama a atenção aí desse garoto aí, como dos outros também que estão andando por aí, né? Estão andando aí. Um jovem identificado, esse rapaz aí identificado como Darley Matos dos Santos, ele acabou caindo de moto nas proximidades da ponte, na entrada da cidade, no início da tarde de domingo, né? Ele sofreu escoriações pelo corpo e foi encaminhado para a UPA, unidade de pronto atendimento. Então, o Darley está aí na tela para você. O Darley, né, está se recuperando, já foi liberado, é claro, já está em casa. Mas a gente volta a chamar a atenção, não só dos jovens, mas de todos os tobienses, de todos que estão nos assistindo, você que é de Poço Verde também. Traz para mim, garotão. Traz para mim aqui, por favor, diretor. Está aí. Você viu o Darley aí, gente? Tem mais atenção. Você que está de Poço Verde, Heliópolis, Paripiranga na Bahia, está assistindo a gente também. Lagarto, Itabaiana em peso assistindo a gente. Tem mais atenção, vamos colocar o capacete. Tobias Barreto melhorou bastante, né? Que antes o trânsito aqui era, né, parecendo aquele trânsito da China, né? Só faltava os animais passando, porque eu nunca vi aquele vai e vem, as pessoas sem capacete, mas melhorou bastante, o pessoal já está tendo a conscientização. Né, os agentes estão aí trabalhando. Os agentes precisam ter mais um pouquinho de paciência também, né? Não sair só ateando multa,
É, vamos ver, o cidadão também... Eu digo não nesse sentido de capacete, capacete as pessoas têm que saber que têm que usar. Né? Mas tem momentos aí que o cidadão está sendo multado por apenas estacionar para ir rápido, por exemplo, a uma loja. Então, é essa parte de conscientização que o guarda tem que ter. Né? Não só chegando e atolando multa para cima de multa, porque, poxa, ninguém aguenta, né? Então, é isso, esse caso. Eu vou trazer também esses agentes de trânsito aqui para conversar com a gente, né? Vou fazer um convite aí ao coordenador de trânsito da CTTU, que é a Coordenadoria de Trânsito aqui do município, para que eles possam visitar aqui o programa que tem notícia e a gente debater esses assuntos, né, que são interesses da população. A gente tem que ter mais calma. Eu já fui para várias cidades grandes aí, né, e pequenas também aqui do município, aqui vizinho aqui do estado de Sergipe, né, onde, por exemplo, eu estive, salvo engano, foi em Aracaju, né, foi em Aracaju que o rapaz do trânsito, né, o guarda de trânsito, chegou, chamou a gente lá dentro de uma clínica que a gente estava, né, para dizer, olha, tem um rapaz de um carro aí fora aí que está estacionado no local errado, né, então os guardas foi quem, será que o dono está por aí e tal, né, então eles não chegaram multando, né, tem que ter esse diálogo, gente, a gente somos todos, né, somos todos tobienses, vamos tirando aqui para o pessoal daqui de Tobias, os agentes de trânsito, somos todos tobienses, não vamos prejudicar os nossos tobienses por uma falta de diálogo, né? Uma conversa, né? É bom aquela conversa, né? Agora, se o cara deixou o carro lá o dia todo, saiu para longe, aí é outra coisa, né? Mas, de repente, o cara encosta ali, vai para a loja, vai fazer alguma coisa. Então, tem que ter paciência, tem que ter aquela questão de bom senso, né? Tem que usar do bom senso aí para não estar multando todo mundo à torta e à direita. E os nossos jovens, vamos ter mais atenção, vamos colocar o capacete. Esse menino aí, ele foi liberado, sofreu só algumas escoriações no rosto, mas foi liberado esse rapaz aí. Tá bem, graças a Deus. Olha, daqui a pouquinho eu vou trazer para vocês a informação. Olha só, um ladrão roubou, né? Furtou, na verdade, né? Roubou não, furtou uma bicicleta aqui em Tobias Barreto. Chegou com aquela ferramenta parecendo um alicate, né? Grandão, né? Aqueles de cortar, né? Cortar ferro, né? O cara já estava com ele dentro da bolsa. Repara que o cara já estava mal intencionado, viu? E pegou esse coisa, cortou o cadeado, cortou a corrente e levou a bicicleta da menina, da mulher, né? A mulher tinha levado o filho lá no colégio, né? Encostou a bicicleta mesmo. Repare só que país de, né? Que país, né, rapaz? Que existe tanto ladrão, né, rapaz? É uma brincadeira, viu, um negócio desse. A mulher encostou a bicicleta, foi levar o filho lá na escola. Aí deu um tempozinho lá, quando voltou, tava limpo. O cara, aqui em Tobias Barreto, viu? Eu tenho inclusive um vídeo, eu vou mostrar para vocês o vídeo. Inclusive, se vocês conhecerem esse ladrão, né? Ligue para 181 da Polícia Civil, que o nome de vocês será mantido em sigilo. Daqui a pouquinho eu vou trazer esse vídeo, como vou trazer também a notícia aí da cidade de Poço Verde, onde um homem foi executado dentro de casa. Então, daqui a pouquinho eu volto para trazer essas informações. A gente vai a um intervalo comercial e voltamos já já. Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar, preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbert 365.
Vem pra Agrocamp! Creative Company, dedetizadora, controle de pragas urbanas, energia solar, achei no pão, mídia sem desperdício, achei no pão. Creative Company, Avenida 7 de Junho, 141, Tobias Barreto, 799-9808-3090, 99957-3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis, corretora de seguros, está aqui para te ajudar. Na Cláudio Reis Corretora, temos todos os produtos que você precisa. Automóvel, residencial, empresarial, vida, acidentes pessoais, previdência, saúde, equipamentos portáteis, máquinas, transportes, consórcio, seguro viagem. Cláudio Reis, corretora de seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O Sim oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. Voltando. Aqui é igual um coice de bacuri, mas rapidão, né? Rapidão mesmo. Tá voltando, gente, voltando do nosso intervalo comercial e a gente vai trazer informação agora, né? Como eu havia prometido para vocês, vamos até a cidade de Estância, né? Vamos até a cidade de Estância, onde o cantor, né, Gabriel Diniz, acabou, infelizmente, gente, juntamente com a tripulação, né? Porque não é só o Gabriel Diniz, mas tinha também o piloto, copiloto, salvo engano tinha uma outra pessoa também, né? E esse avião acabou caindo ali na região de Mata, né? Na região de Mata de Mangue ali, na cidade de Estância, que fica aqui a 80, 90 quilômetros aqui da cidade de Tobias Barreto. Então, uma tragédia que aconteceu, infelizmente, na tarde de ontem. A gente tem inclusive as imagens. Coloca a imagem do cantor aí para quem... coloca a imagem do cantor.
Tá aí, gente. Gabriel Diniz, esse rapaz mesmo que vocês estão vendo aí. É, o pessoal que está vendo aí, está chegando agora na nossa live, no nosso programa aqui, Tem Notícias. É, foi o caso que aconteceu ontem na cidade de Estância, onde o Gabriel Diniz, juntamente com os demais que estavam nesse monomotor, acabou aí, acabou caindo esse avião, acabou caindo, né, e a gente trazendo aqui essas informações para vocês. Está aí o cantor Gabriel Diniz, para você na tela aí. Ele é aquele que fez aquela música que foi, estourou, né, a Jennifer, né? É o cantor, né? Tá aqui, ó. É, o cantor sertanejo Gabriel Diniz, o GD, criado do hit Jennifer, né? O criador do hit Jennifer, né, morreu após o avião tipo monomotor em que o artista estava cair em uma área de mangue no povoado Porto do Mato, na cidade de Estância, né? Na região sul do estado de Sergipe. A assessoria do cantor confirmou a informação e, de acordo com a aeronave do Grupamento Tático Aéreo, o GTA, que a gente parabeniza também o pessoal da GTA, sempre trabalhando bastante, e o pessoal do Corpo de Bombeiros, outros dois ocupantes da aeronave também morreram. Né? Eles foram identificados como Linaldo Xavier, o copiloto, e Abraão Farias, o piloto. Ambos diretores do Aeroclube de Maceió, onde o monomotor foi locado. No último dia da semana, GD, que tinha 28 anos, havia feito um show na cidade baiana de Feira de Santana. E no próximo sábado, dia 1º de junho, tocaria em Areia Branca, aqui em Sergipe. Né? A queda do avião será investigada pelo 2º Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes. Coloca a foto. A outra foto, por favor. É o momento aí, olha. Vocês estão vendo aí o momento, essa outra foto é o momento que o pessoal está tentando resgatar aí, né? Fazer o resgate aí, tanto dos dois, o piloto e o copiloto, como também do cantor, o GD, né? Tá aí, então, a aeronave, né? É, do tipo Piper Cherokee, né? PT-KLO, né? Só poderia fazer voos de treinamento. Isso significa que o avião não poderia fazer, por exemplo, voos privados ou táxi aéreo transportando aí passageiros. Então, tá aí, fica, né? Infelizmente, a gente lamenta essa situação, né? Infelizmente, avião tá caindo constantemente no Brasil, né? No país inteiro aí, aviões caindo. Tem que ver qual é essa situação. É, infelizmente está aí, o rapaz foi quem perdeu a vida, os três, né? Tanto o piloto como o copiloto e também o GD, né? Que é o Gabriel Diniz, que é o autor daquela música que estourou, né? A Jennifer, né? Então está aí, a gente lamenta essa situação, foi aqui em Sergipe, por isso a gente está trazendo aí essas informações. Aconteceu na região centro-sul do estado de Sergipe, aí é o momento aí da aeronave que estava dentro do mangue. Porto do Mato é o povoado, né? Povoado Porto do Mato aqui em Estância, né? Você vê aí o momento. É, quero mandar um abraço aqui para o Ross Santos, está assistindo a gente. Osano Santos também. Boa noite. Em uma tesoura, falar Osano de São Paulo, que Deus livre esse motoqueiro, né? Está aqui, né? É verdade, viu? Osano Santos, é sobre aquele outro comentário, né? Rapidão, mande um abraço aí para a equipe Pé Embaixo. Que Deus ilumine todos os caminhos deles. É o Reinaldo Reis. Um abraço para você, Reinaldo. Claudivânio Ramos, ele diz aqui, boa noite, rapidão. A obra da Lagoa da Porta está devagar, porque era para novembro do ano passado e a iluminação ao redor da lagoa está muito precária. É verdade, viu? Claudivânio Ramos, vamos cobrar isso aqui, viu, Claudivânio? Vamos cobrar isso aqui, viu? Luiz Alves está aqui. Boa noite para você, Luiz Alves. Obrigado pelo carinho. Gente, estão assistindo aí. Ronaldo Lima, boa noite, rapidão. Ronaldo da cidade de Santos, São Paulo. Estou ligadinho no seu programa. Abraço moral, bom trabalho. Selma Alves também, boa noite. Selma, para você também. E para Ronaldo Lima, que está assistindo a gente. Obrigado pelo carinho. Tá aí, você está vendo a foto, né? Joga para o GD novamente, para o pessoal fechar aí. A gente fechar essa matéria. Tá aí, joga para o GD aí. Para você ver, olha,
A foto dos demais não foram colocadas, por conta disso a gente não colocou aqui, viu? É, a gente só lamenta aí pelos três, né? Tanto pelo GD, como também o piloto e o copiloto, que também estava na aeronave e infelizmente teve a sua vida aí interrompida, né? Infelizmente. Infelizmente, esses aviões estão caindo bastante aqui no Brasil. Tem que ver o que é, né? Os aviões antigos, tem que ver, né? Tem que ver se for antigo, tem que, né, não rodar mais, né? Porque não voar mais, na verdade é essa. Não voar mais, porque senão vai continuar caindo, caindo e matando as pessoas, infelizmente. Né? Tá aí, você tá vendo, nesse exato momento aí, o GD. Traz para mim aqui, diretor. Lamentável, né? A gente lamenta essa situação, né? Deixa um abraço de solidariedade aí a toda a família, os fãs também, né, que sofrem, né? E também a família do piloto e do copiloto também, né? É, tá aí. Então deixamos aí nosso abraço aí de solidariedade, e eu faço o mesmo comentário que o comentarista aí da Xodó, né? É, o nosso comentarista da Xodó hoje deu show de bola, né, nos comentários, né? Porque tem que ver essa situação, tem que ver o que é que está errado, né? Porque aí, depois que morre, joga logo a culpa no piloto, né? O piloto não pode responder, está morto. Tem que ver o que é que está acontecendo, né? Será que é a ANAC, né? Acho que é a ANAC, né? Está vendo essa situação, tem que ver aí como é que está a situação dos aviões, né? Se está podendo mesmo, se está tudo certinho, se está podendo voar, né? Porque se não tiver, tem que encostar. É uma nave velha, antiga, tem que encostar, né? Tem que encostar, não pode voar, para não estar colocando a vida das pessoas em risco. Então fica aí o nosso abraço de solidariedade. Vamos voltar aqui para Tobias Barreto, que tem mais informações. Atenção, Poço Verde, daqui a pouquinho eu vou trazer a situação de Poço Verde, viu? Mas antes eu quero ir aqui à Vila de Samambaia, né? Vila de Samambaia, o padre colocou aí, né, na Vila de Samambaia, o padre colocou um comunicado, né, o José Edson, né, vou ver aqui já o nome dele aqui, ele colocou, ele é o responsável pela paróquia lá, né, colocou um comunicado que não tá aguentando mais, né, e aí pessoas adentraram aí, eu já fiquei sabendo nos comentários da minha postagem que foi um rapaz que tem problemas, né, problemas mentais, né, foi um comentário que saiu, né, mas as pessoas estavam lá já, né. Bom, eu sei que eu fiz, coloquei a postagem em cima do comunicado que o padre fez, né, tipo um desabafo, que não estava aguentando mais, ia ter que fechar a paróquia, porque não foi a primeira vez que isso aconteceu, né. Adentraram a paróquia, quebraram os arranjos, esbagaçaram os arranjos todos, né. E não desta vez, mas em outras vezes já tinham roubado, né? Tinham furtado, furtaram lá uma espada lá do santo, né? Eu vou ler para vocês daqui a pouquinho qual santo foi, mas eu sei que esse tipo de coisa aí, isso é vandalismo. Isso é vandalismo e tem que ver partiu de quem, né? A mulher colocou no comentário aí, é porque vocês não têm conhecimento da coisa, o menino aqui tem problemas psicológico, né? Tem problema psicológico, tem que tratar, viu, senhora? Tem que tratar ele. Ele não pode sair por aí quebrando as coisas e esbagaçando tudo, né? Se ele tem problemas psicológicos, eu não sei. É, tem que ver essa situação, se a senhora for da família, veja essa situação, porque não pode interromper, né? Não pode. Quer dizer que ele não chega num bar para esculambar, né? Chega só na igreja. Né, porque as informações é que não é a primeira vez. Eu não tenho essa informação de quem é esse rapaz. Não sei também se ele tem. Eu estou só falando sobre um comentário que fizeram aqui. Então, coloca a foto para mim aí da igreja. É, como ficou essa igreja? É, como é que ficou essa igreja aí? Está aí. Aí a foto que você está vendo no povoado de Samambaia. Vila de Samambaia, aqui em Tobias Barreto. Onde vândalos, né? É, até aparecer o responsável, eu vou chamar de vândalos, porque o cara que entra numa igreja e ele faz uma situação dessa aí, quebra as coisas. Essa parte aí da foto que você tá vendo foi a parte, né? Foi a parte aí que ele quebrou. Não, aí é a parte que sumiu aí, é, uma espada do santo aí, né? Sumiu aí a espada do santo.
Gente, vai compartilhando o nosso programa para as pessoas irem assistindo também, viu, gente? Vai compartilhando o programa aí, vai curtindo, vai comentando, fazendo os seus comentários também, que a gente vai trazer aí, olha. Você está vendo aí a foto, né? Coloca outra foto aí. Tem uma foto aí de umas cadeiras, uns arranjos no chão. Olha, vai mudando as fotos para você, tá vendo aí? Nesse momento você está vendo aí, né, os arranjos no chão, né? Aí os arranjos no chão, isso é na igreja, na cidade de Tobias Barreto, aqui, zona rural, né? Aconteceu na vila de Samambaia. E você está vendo no chão aí os arranjos, né? É lamentável que uma situação dessa venha acontecer, né? A gente lamenta, gente, a igreja, não tem coisa melhor do que a igreja. Igreja para você ir, ó, foi o padre José Wellington. O Eliton, o padre José Wellington, que colocou o comunicado. Então, tá aí, olha. Olha o comunicado, eu vou ler para vocês o comunicado do padre aí. A paróquia de Nossa Senhora da Boa Viagem informa que a igreja matriz ficará fechada por tempo indeterminado. Esta decisão foi tomada por conta do ocorrido do dia de hoje, ou seja, do dia de ontem, né? Do dia de ontem. Alguém entrou na igreja, o padre não sabe quem foi, olha. Alguém entrou na igreja e quebrou os arranjos. Em outros momentos, olha, veja que o próprio padre cita aqui, olha, em outros momentos, levaram a espada da imagem de Nossa Senhora das Dores, como também rasgaram os cartazes do mural. Ou seja, a turminha está perturbando aí, né? Rapaz, veja se um cara desse aí, se ele tem problema mental, tem que ver a situação dele. Tem que ver. Então ele faz isso nas casas das pessoas, ele faz isso nos bares também, ou só faz na igreja? Né? Tem que ver, viu? Tem que ver aí a moça que botou no comentário lá, né, que se estressou. Tem que ver essa situação, não pode, viu? Isso é vandalismo. Olha, tá aqui, será aberta apenas para os atos de celebrações litúrgicas, né? Então diz aqui que Deus os abençoe, ainda diz assim o padre José Wellington, né? Tá aí, você já viu as imagens? Você já viu as imagens? Está vendo as imagens nesse momento? Né? O padre José Wellington foi quem colocou esse comunicado. Né? Foi quem colocou esse comunicado aí, o padre José Wellington, né? Que já está aí, né? Sem saber o que fazer mais. Traz para mim aqui, diretor. O padre José Wellington já não sabe mais o que fazer, né? Porque, olha, primeiro, o cara joga, quebra tudo na igreja, né? Os arranjos, gente, tem aquelas flores bonitas que ficam em cima, né? Nos vasos ali, né? Da igreja. E o camarada quebrou os arranjos, já tinham feito furto lá dentro, né? Furtaram uma espada, como eu acabei de citar aí, da santa. É. E aí, os cartazes também já haviam rasgado os cartazes. Coloca aí, quer dizer, tudo que se faz na igreja, tá tendo alguém aí que tá entrando e deteriorando tudo, destruindo tudo. Tem que controlar esse louco, né? Se ele for, tem problemas mentais, ele tem que ser controlado, né? Veja aí a família, o que é que pode fazer, né? Veja o que é que pode fazer. O que não pode acontecer é isso que tá acontecendo. É o cara de entrar que nem um maluco aí, não sei se ele é louco, não sei se ele tem problema de saúde, não sei. Eu sei que tem que ver essa situação. Tem que ver, os moradores têm que ver quem é também, passar essas informações para o padre, para ele ter conhecimento, que no comunicado dele ele não sabe quem é. Né? Ele diz, olha, uma pessoa adentrou a igreja, né, e cometeu aí esse ato de vandalismo. Que aí é um ato de vandalismo. Né? Não tem para onde sair. É um ato de vandalismo o cara entrar dentro de uma igreja e fazer isso. Eu não concordo que ele entre em local nenhum. Em local nenhum, meu irmão, nem numa casa comum. Imagine numa igreja, né? Numa igreja que o povo está ali, né, para a palavra de Deus, né? Ouvir a palavra de Deus. E a gente vê esse tipo de situação, é lamentável. A gente só tem a lamentar por esse tipo de situação, né? Então fica aí, né, o pessoal que fez isso aí, estejam mais atentos. Os moradores também estejam mais atentos aí e passem essas informações para o padre, para que ele venha tomar uma providência, né? Conversar com os pais, se o rapaz tiver problemas psicológicos,
conversar com os pais, tem que conversar, né, se tiver, né? E se for aqueles drogadinho, maconheiro, se for, né? Tô aqui afirmando não, se for, aciona a polícia, porque para maconheiro é polícia. Se tiver problemas mentais, aí agora conversa com o padre vai lá, de certeza, vai conversar com a família, vai chamar ele ali, vai conversar com ele, e eu tenho certeza que ele não vai voltar a fazer isso, né? Eu tenho certeza que ele não vai fazer isso, né? Tá certo? Fica aí um abraço para a turma do povoado de Samambaia, Vila de Samambaia, um grande abraço, viu? Quem tá aqui com a gente, ó, Ivone Silva assistindo o nosso programa, obrigado pelo carinho, tá aqui, ó, Ró Santos também. Rapidão, peça por favor a secretária de obras para tirar os matos da Avenida João Alves, em Tobias Barreto. Olha só, a Avenida João Alves está assim, cheia de mato, é? Ó, tá aí, tem que ver, viu? Tem que ver a secretaria de obras aí, centro da cidade, né? Tem que ver essa situação aí, viu? É, Fátima Nascimento, né? Concordando aqui, verdade, um abraço para você, Fátima. Concordo com você, se ele tem problema de saúde, a família tem que procurar um médico, para ele não é deixar ele sair destruindo tudo. Engraçado que aquele procurou lá da igreja para destruir, tá vendo? O Reinaldo Santos, concordo com você, né, Reinaldo? Se tem problemas, a família procura o cara, olha. Seu padre, é o seguinte, meu filho fez isso, quebrou aquilo, eu vou aqui arcar com as responsabilidades, né? Primeiro tem que ser assim, arca com as responsabilidades e segura seu filho, viu? Veja o problema que ele tem, que eu não sei qual é. Eu tô falando isso aqui porque eu vi num comentário uma mulher dizendo que o menino tinha problema de saúde. É, tinha problemas psicológicos, é por isso que eu estou comentando aqui. Mas o padre, até então, não sabia quem era. Então, se esse rapaz tem problema, minha gente, procura o padre, para o padre procurar a família e agora aí ter aquele diálogo ali, aquela conversa, né? Porque se não foi ele e foi um maconheiro, aí já procura a polícia, né? Se foi um doido, um maluco de maconha, aí tem que procurar a polícia, né? Que aí a polícia dá jeito, o delegado dá jeito. Mas se esse rapaz tem problemas de saúde, e foi ele, aí agora aí é o que eu estou lhe dizendo aqui, para não ficar repetindo, tá certo? Vamos aí, um abraço para a turma de Samambaia, vamos aqui, porque olha, né, tirando aqui desse caso aí do menino lá, né, de Samambaia, vamos trazer para um ladrão aqui em Tobias Barreto, um ladrão sem vergonha, né, ladrão descarado, sem vergonha. É para o que é que ele fez, rapaz? Ele pegou um alicate, eu vou colocar esse vídeo daqui a pouquinho aqui na tela, viu? Vou colocar para vocês aqui na tela esse vídeo. Esse caso aconteceu aqui em Tobias Barreto, ladrão descarado. Se você viu esse ladrão por aí, ligue para 181 da Polícia Civil. Ele roubou uma bicicleta, furtou na verdade, né? Chegou lá com um alicate, tirou da bolsa, cortou a corrente e levou a bicicleta. Repara só que cara descarado, né, rapaz? Que cara vagabundo, né, rapaz? Um cara desse aí, me diga aí, o que é que um cara desse merece? Me diga aí vocês, que estão assistindo o nosso programa, né, rapaz? O cara roubar uma bicicleta. Olha, a dona da bicicleta, antes de eu colocar o vídeo aqui, eu quero dizer a você que a dona da bicicleta, né, o esposo dela entrou em contato comigo. Disse, rapidão, coloca esse vídeo aí para ver se consegue pegar esse pilantra aí, né? Porque a bicicleta nem da minha mulher era. Ela pegou a bicicleta emprestada, salvo engano, com a parente dela, para levar o filho na escola. Quando chega lá, né, a gente já é desconfiado mesmo, porque não é só Tobias Barreto não, né? É o Brasil, né? O país que tem muito ladrão, né, rapaz? Esse país já não basta os políticos roubando a gente a todo momento, né? Aí vem um descarado desse, um caba descarado desse, né? E aí coloca, corta a corrente e leva a bicicleta. Um descarado. Caba descarado. Eu tô doido aqui com essas imagens. Chegue alguém que conheça ele e denuncie ele, que é pra eu botar a foto desse sem vergonha aqui na tela, né, rapaz? Que é um sem moral, né, rapaz? Um pilantra. Um pilantra, né? Solta o vídeo aí, diretor. Tem um vídeo aí, não tem? Solta o vídeo pra turma ver aí. Se você viu aí, antes do diretor soltar o vídeo, se você viu essa imagem, se você conhece ele, ligue pra 181 da Polícia Civil e dê as características. Olha, doutor. Doutor, eu sei quem é. Mora aqui perto da minha casa. Eu conheci ele. Denuncie ele. Que é pra polícia pegar esse pilantra, pra ele aprender a trabalhar, para conseguir suas coisas, né? Porque uma bicicleta dessa aí,
no mínimo uns 400 a 500 conto, né? Aí a mulher vai ter que pagar agora a outra, né? Foi lá levar a criança, coitada. Pegou o cadeado, passou a corrente e disse, aqui eu estou seguro. Quando ela voltou, não tinha, tava limpo, só tinha a árvore lá. Só faltou ele cortar a árvore e levar a árvore nas costas também, né? Um pilantra. Bota aí esse vídeo aí desse pilantra aí, esse vagabundo. Cadê o play? Descreva o rapaz, viu? Descreva ele. Foi de boné vermelho, acho que o mesmo pé. Branca, mas não tem. A habilidade de fazer isso. Eu estava falando aí. Você acha que mãe não está ela ou não? Se mãe não está, pega uma sossegação. Tá aí, gente. Vocês viram aí, né? Vocês viram aí a situação, né, rapaz? Um elemento, né? Um pilantra, um cara desse. Então, eu peço ajuda de vocês aí. Eu peço ajuda de vocês aí, que se perceberam, se viram ele, se sabe quem é, ligue para 181 da Polícia Civil, é? Ligue para 181 da Polícia Civil, para que esse elemento venha a ser preso, né? Que o lugar dele é atrás das grades, né? O lugar dele é atrás das grades. Eu quero colocar ele aqui, ó, na tela, viu? Eu quero colocar ele aqui na tela, esse pilantra aí, né? Pra ele aprender a roubar a bicicleta, né? Pra ele aprender a furtar, ainda mais dessa forma, você viu? Uma sacola nas costas, um alicate, tirou o alicate. Quem sabia ali, né? Quem diria que ele tava com um alicate ali dentro daquela sacola, né? Ele é daqui de Tobias, deve ser daqui de Tobias Barreto, viu, gente? É por isso que eu digo, eu chamo a atenção do pessoal dos bairros aí, né? Meus amigos do Conjunto Padre Pedro, Pinheiro, Bairro Suti, né? Todos esses bairros aqui da cidade, né? Se viu ele aí, se sabe quem é esse rapaz aí, né? Porque pelas imagens dá pra conhecer, viu? O cara que conhece aí, diz, ó, ele mora aqui. É, denuncie ele, dê uma ligadinha pra polícia, gente. Pra ajudar aí, porque atrás desse pilantra aí, ficou uma mulher que perdeu aí uma quantia no valor aí, eu acho que o quê? Uns 400 a 500 conto uma bicicleta dessa, né? Bicicleta de mulher é caro, né? Aí ele pegou logo a mais nova que tava ali e levou, né? Aí você diz, pô, ladrão de bicicleta, tá, mas é um bem que a mulher precisava, né? E é caro, né, gente? R$400 hoje não é... Para nós que estamos lutando ali, somos trabalhadores, é muito dinheiro. Então, a gente chama a atenção de vocês aí. Se você viu, não precisa, não se preocupe. Ligue para 181 que você não precisa se identificar. Olha, eu sou fulano de tal, um exemplo, né? Eu sou João, quero fazer uma denúncia, mas... ou então não digo o nome, né? Olha, eu não vou dizer o nome, mas eu quero fazer uma denúncia. Pronto, a polícia já vai entender já. Beleza, pode dizer qual é a sua denúncia. 181 da Polícia Civil. Só, não quero me identificar, mas eu moro na rua tal e eu conheço o cara que roubou uma bicicleta aqui, assim, em Tobias Barreto.
né? Porque aí a polícia já vai pegar os seus dados direitinho ali, né? As suas informações, e vai chegar até esse elemento, esse pilantra, né? Esse pilantra, porque o cara que rouba uma bicicleta, ele sai roubando tudo que vê pela frente, né? É um pilantra, né? Tá aqui, eu vi um comentário aqui do pessoal aqui, né? Comentando aqui, o Bebeto Miranda, né? Tá por aqui. Sônia Andrade também. Fátima Nascimento dizendo que é, né, um ladrão safado e folgado. Esse é, viu? Esse é, viu, Fátima? É, Jadiela Santos será preso, né? Tomara, viu? Ivone Silva continua assistindo a gente. Gente, vai compartilhando, curtindo e comentando, viu? Vai comentando também aí, compartilhando a nossa live. A gente vai trazer daqui a pouquinho. Eu quero falar do colégio aqui, viu, diretor? Veja aí o colégio na tela, que eu quero, antes de trazer essa matéria aqui de Poço Verde, né, eu vou trazer para vocês a matéria de Poço Verde aí, tá um perigo danado aí, né? Mas a população, fique tranquila, que o delegado vai solucionar esses problemas aí que tá acontecendo em Poço Verde, né? Daqui a pouquinho eu vou para Poço Verde, que eu quero falar do colégio Irmã Marielle. Gente, um colégio com aulas dinâmicas, tá aí para você na tela, você tá vendo aí. Eu visitei a escola, né, o colégio Irmã Marielle, né, que vem com aulas dinâmicas, diversificadas, levando o seu alunado aí, né, para aprovações na Universidade Federal de Sergipe. Então, é bom que você visite nesse período aí, nesse segundo semestre, que vai começar agora. O segundo semestre já está para começar, né? É, está para começar, o tempo está voando, né? Já estamos no mês de junho, está aí na tela para você ver aí, Colégio Irmã Marielle. Eu recomendo, porque já estive lá, meu filho já estudou lá. Então, é um colégio Irmã Marielle há 19 anos, fazendo a diferença na educação dos nossos filhos. Não tenha dúvida disso. Olha, o Sim oferece aí aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, além de educação alimentar. Tudo isso que eu citei aqui é gratuito. Você não vai pagar por isso. Vai pagar mensalidade, mas não por essas aulas aqui. Essas aulas a escola dá gratuitamente aos seus alunos. Então, gente, com aulas dinâmicas, né, aulas dinâmicas aqui eu estou passando a mão no nariz, aqui está um calor que você nem sabe, viu? Essa luz aqui, diretor, em cima da gente aqui, fica abafado aqui, né? Então, trazendo aulas aí diversificadas que o seu aluno, com certeza, levando para a Universidade Federal de Sergipe. E aí, eu digo para você aqui, do ensino do maternal ao ensino superior. Por que do ensino superior? Porque a Universidade Cruzeiro do Sul já chegou no Irmã Marielle. Então, você que está aí, né, querendo fazer sua faculdade EAD, né, não pode viajar, não tem tempo de viajar, você pode fazer sua faculdade aqui, EAD, né, com as aulas e as provas aqui no Colégio Irmã Marielle. Então, um colégio que vem inovando, sempre inovando. Aulas dinâmicas, né, universidade agora, né? Então, tem tudo que você pensar, você vai encontrar no Colégio Irmã Marielle, inclusive as salas com ar-condicionado, né, e televisores. Então, você não pode perder, vai lá, conheçam a estrutura que você pode oferecer para o seu filho. Pense que educação, meu amigo, é tudo, viu? Vai lá, eu aprovo, está aqui na tela para você, Colégio Irmã Marielle, está aí, meu garoto, muito bem. E agora eu vou trazer informações da cidade de Poço Verde. Atenção, Poço Verdenses, né? Porque, olha, assassinaram mais um na cidade de Poço Verde. É, atenção, meus amigos aí da cidade de Poço Verde, está assistindo a gente nesse momento. Quero agradecer aqui o Ival Nascimento, boa noite, estou te ouvindo aí no Sutero. Povoado Sutero, município aqui de Tubias Barreto, né? Mas eu quero mandar um abraço aí para os Poço Verdenses que está assistindo a gente nesse momento, na cidade de Poço Verde, né, a qual eu tenho um carinho especial por toda essa turma aí, tanto da cidade como da zona rural também, né? O povoado que esse rapaz foi assassinado foi o povoado Rio Real. É um povoado conhecido como o povoado Rio Real, na cidade de Poço Verde. Eu peço tranquilidade aí aos Poço Verdenses, eu tenho certeza que o delegado irá resolver essa situação, irá sanar aí essa violência, né? Foram 15 dias, e menos de 15 dias, dois assassinatos. É, eu tenho certeza, né? Esse cidadão aí, a gente não sabe o motivo do crime, mas ele teve a sua casa invadida, né? A casa da mãe dele foi invadida por criminosos, né? Vira aí, não sabemos ainda a quantidade de pessoas, mas vira um carro branco. A informação é que um carro branco
rondava ali no povoado Rio Real, município de Poço Verde. Traz na tela aí, meu filho, coloca a foto dele aí na tela, para as pessoas irem vendo aí, o rapaz que foi assassinado nesse final de semana na cidade de Poço Verde. Você está vendo aí na tela, né? Permanece com ele na tela aí, que eu vou trazer para vocês aqui as informações direitinhas aí para vocês. Olha, cidade de Poço Verde, né? Infelizmente, veio acontecer mais um assassinato. Né? Mais um homem foi assassinado aí. Os elementos adentraram a residência dele e já chegaram disparando vários tiros. Né? A gente tem aqui, olha, um homem de 46 anos, identificado como José de Jesus Costa. Ele morreu na madrugada desta segunda-feira, né? Foi na madrugada, viu, gente? Na madrugada de ontem, né? Após ser baleado dentro da residência da mãe, onde morava no povoado Rio Real, zona rural de Poço Verde. De acordo com informações de moradores, os atiradores invadiram o local, invadiram a residência, em busca da vítima, né? E executaram Zé Bota. Ele era conhecido como Zé Bota lá, viu? Com vários disparos de arma de fogo, né? Tá aí o Zé Bota na tela para você assistir. E aí eu digo aí, o crime ocorreu por volta da 1h30 da manhã, viu? Na residência da mãe da vítima, onde o homem estava. Então ele estava dormindo na casa da mãe, quando os elementos adentraram a casa na tora e tiraram a vida dele, né? Ainda de acordo com os moradores, um veículo branco foi visto nas proximidades da residência. Homens adentraram o imóvel, efetuaram vários disparos contra Zé Bota, que não resistiu aos ferimentos e evoluiu a óbito no local. Coloca essa outra foto do Zé Bota aí, eu cobri, gente. Coloca outra foto aí, ó. Foi o momento que ele estava no chão. Eu cobri, a imagem é muito forte, né? A gente cobra aqui para ter um respeito com a família, com certeza. Não tenha dúvida disso. Cobrimos a imagem aí. Os criminosos fugiram tomando rumo ignorado. A polícia militar esteve no local, porém ninguém foi encontrado. O caso será investigado pela Polícia Civil. Já está sendo, né? O caso está sendo aí. Tem outra foto que está mais turva ainda, né? Só tem essas duas? Tá bom, só coloquei essa, né? Deixa essa aí. Tá vendo a ação? Ele está no dentro da casa, né? Só fez descer da cama, né? Os caras já chegaram atirando aí a esse lado mais em cima aí. É a cama, gente. Ele estava dormindo, né? E por volta de 1h30 da manhã, os elementos adentraram aí. Você está vendo aí a foto, né? A foto dele no chão. Isso aconteceu na cidade de Poço Verde, né? A gente lamenta, mas pede aí calma à população de Poço Verde, que o delegado vai já chegar nesses criminosos, né? Não pode sair tirando a vida da pessoa. Eu não sei o que aconteceu, não sei quem é esse rapaz, o Zé Bota, de 46 anos, conhecido como Zé Bota, né? A gente não sabe, mas não pode, mesmo que se ele tenha algo irregular, não pode matar o rapaz, né? Não pode, não existe matar ninguém, tirar a vida de ninguém. Então, o que acontece é o seguinte, a polícia vai estar na cola, com certeza, desses criminosos, vai estar na cola desses criminosos aí. Coloca a foto novamente do Zé Bota, essa daí eu borrei aí, gente. Coloquei borrado aí, para que, em respeito aí, com certeza, a família, né? Tava muito, muito forte as imagens. Eu tenho essas fotos aqui comigo, mas jamais vou fazer um negócio desse de colocar essas fotos. Eu não trabalho com sensacionalismo, né? Então, as fotos foram borradas por conta disso. Apenas a dele em vida, né? A dele em vida é que está dessa forma aí que você está vendo aí. Essa foto foi enviada por um policial, policial Santana, a qual eu quero mandar um abraço aí. Obrigado pelo carinho, policial Santana, na cidade de Poço Verde. Ele que é tobiense, nosso tobiense, mas trabalha aí na cidade de Poço Verde. Está aí o Zé Bota na tela. Infelizmente, mais um crime que veio a acontecer na cidade de Poço Verde em menos de 15 dias, né? Menos de 15 dias tivemos aí esses dois crimes aí. A gente lamentamos profundamente essa situação, né? Lamentamos aí essa morte desse rapaz. Reinaldo Reis está aqui, um abraço para você também, rapidão. Povoado Saco da Camisa, município de Poço Verde, ligado, né? Então tá aí, o pessoal de Poço Verde sempre ligado,
Povoado Saco da Camisa, né? Povoado Saco da Camisa, um grande abraço para todos vocês. Traz para mim aqui, meu filho. Tá aí o Zé Bota, né? Como era conhecido aí. Essa foto foi de um policial militar que enviou para mim. E aí eu fiz a matéria, peguei as informações com ele, fiz a matéria e estou informando para vocês. Informei desde do dia que aconteceu, foi ontem, né? Madrugada, quando foi ontem pela manhã, eu fiz a matéria. Então, lamento essa situação. A gente deixa um abraço aí para os familiares, né? E dizer para vocês de Poço Verde que não fiquem com medo não, viu? Não fiquem com medo não, que a polícia vai chegar por aí, o delegado vai chegar por aí também, e vai sanar todas essas irregularidades, vai sanar com certeza, não tenha dúvida. É porque a Polícia Civil trabalha, é um policiamento de investigação, né, gente? Aí tem que ter uma paciência, porque não pode sair prendendo à toa, aleatoriamente. Então tem que ter aquele trabalho de calma, de pesquisa. Agora você, cidadão, pode ajudar, viu? Você pode ajudar com informações, né? Na matéria aí teve um rapaz que falou para a PM aí, para a Polícia Militar, que viu um carro branco naquelas proximidades ali, né? Não precisa, não tenha medo não. Você está ligando, não precisa dar o seu nome não. Você aí do povoado Rio Real, onde aconteceu esse crime, viu alguma coisa, liga para 181 da Polícia Civil. 181. Denuncia, rapaz. Bota esses cabas safados na cadeia. Né? Criminosos na cadeia. Então, se você souber de alguma informação, liga para 181 da Polícia Civil, que é para colocar esses criminosos na cadeia. Você não precisa se identificar, não. Liga dizendo, eu vi um carro branco, era assim, assado, que é para ver se a polícia chega até esses criminosos. O outro caso do assassinato aí no Poço Verde, no centro da cidade, já tá bem encaminhado, viu? Tá bem encaminhado, a polícia vem aí trabalhando, e a qualquer momento ele vai estar aqui, ó. O assassino vai estar aqui na tela do Aqui Tem Notícia, não tenha dúvida disso. Então vamos, o pessoal ajudando também, ajuda a polícia aí com mais informações, para que a polícia venha aí a fazer o seu belíssimo trabalho, né? Então tá aí, pessoal de Poço Verde, um grande abraço, pessoal do Saco da Camisa, o pessoal aí do povoado São José também, né? Povoado Rio Real assistindo a gente, pessoal no centro da cidade de Rio Real, de Poço Verde também, aquele abraço, um grande abraço para vocês, obrigado pelo carinho, estão sempre assistindo a gente, né? Poço Verde, Heliópolis, Fátima na Bahia, aquela região ali toda ali, né? Pois é, o delegado vai chegar por aí, né? Mas olha, para fechar aqui, eu quero falar que hoje teve aí essa palestra com o delegado e a equipe do delegado Fábio Alan aqui nas escolas estaduais. Começou hoje, né? Para a semana ele vai para o Maria Rosa. Hoje foi no Abelardo Barreto do Rosário, aqui no Tobias Barreto. Foi show de bola. A live que eu fiz, filmei ao vivo e deixei gravada lá, para você, cidadão, ir compartilhando e assistindo. Compartilhe e assista. Eu não coloquei um trecho dentro do programa de hoje. Quinta-feira eu trago as fotos do acontecimento. Quinta-feira, no programa de quinta-feira, eu vou colocar as fotos aqui. Nem as fotos deu tempo, porque eu saí lá na pressa e já vim fazer o programa aqui. Então, a gente prepara o programa aqui com um dia. Não podemos colocar aqui em cima da hora, entendeu? Então, a gente vai trazer, na próxima quinta-feira, as fotos. Foi um papo interativo, gente, com os adolescentes, né? Aconselhando eles a não utilizar droga. A droga só traz maléfica, só traz coisas ruins. Não só para o adolescente, como também para a família. Você imagina aí a família, o cara que usa droga. A família ali, sem poder fazer nada. Né, tentando tirar ele do vício. Então, esse trabalho dentro da escola é muito importante. Aí eu quero aqui chamar a atenção do pessoal de Poço Verde, as autoridades de Poço Verde, né? O nosso secretário, quem é o secretário aí de educação em Poço Verde? Né, será que alguém na live aí pode me dizer quem é? Né, o secretário de educação na cidade de Poço Verde? Né, se alguém souber aí, me diga aí, né? Elismar Santos Silva, assistindo a gente, um grande abraço para você, viu? Obrigado. Olha o pessoal aí, se alguém souber quem é o secretário de educação
na cidade de Poço Verde. Coloca na live aqui, que eu chamo a atenção do secretário aí, porque eu conversando com o delegado, as pessoas querendo saber, né? Sim, rapidão, mas esse bom trabalho vai ser trazido para cá, para Poço Verde, nas escolas estaduais de Poço Verde. O delegado vai fazer palestra com a sua equipe, né, para incentivar os jovens a não usar a drogas, fazendo esse trabalho de conscientização. Aí eu digo, vamos perguntar. Assim que acabar aqui, nós vamos perguntar ao delegado. E eu perguntei, e o delegado, sabe foi o que me disse? Só preciso ser convidado. Então, o delegado não pode chegar lá nas escolas e já ir. Não, tem que ser convidado, né? Então, fica aí ao secretário de Educação, fica aí aos diretores. Precisa, se você não quiser nem fazer um ofício, não precisa, não. O delegado é tão simples, tão humilde, que basta você ir lá, você mesmo, diretor, da escola de Poço Verde aí, né? Os nossos amigos de Poço Verde. Vai lá, diz, olha, eu gostei da iniciativa das palestras na escola de Tobias Barreto, eu quero que você faça aqui no colégio de tal, aqui em Poço Verde, que é para ele fazer também, ele precisa receber o convite, né? Eu não vou na sua casa se você não me convidar, não é isso? Então fica aí a dica para o pessoal de Poço Verde, tanto o secretário de Educação, como também os diretores das escolas, né? Municipal, estadual, vai lá na delegacia, delegado, tem como o senhor ir lá fazer uma palestra, né? Tem como o senhor falar a respeito, porque é um papo legal, um papo interativo, o delegado vai lá, mostra, inclusive faz aqui, foi uma festa, rapaz, foi uma festa aqui, assista a live lá, tá lá a live no, na página, aí onde você está assistindo, na live do Rapidão da Notícia, né? Você vai assistir lá, você vai ver a interação, os alunos tirando foto, então foi muito bom, foi legal demais, né? Olha, fechando aqui com a Estilo Concept, gente, Estilo Concept que está aqui na Avenida 7 de Junho, Avenida 7 de Junho, trazendo muita novidade, peças a partir de R$20. A partir de R$20 você encontra, onde é que nós estamos localizados, rapidão? A Estilo Concept fica na Avenida 7 de Junho. Inclusive, eu quero aqui parabenizar a proprietária Mona Lisa, completando idade nova hoje, que Deus te abençoe sempre, com muita saúde, principalmente, né? Muita saúde, muita paz, muito amor no coração, né? E bons negócios para você. Uma pessoa maravilhosa. Aos seus funcionários também, um grande abraço. Atende bem aí. Gente, peças a partir de R$20 você vai encontrar aí na Estilo Concept. Você quer de Poço Verde, está vindo para Tobias Barreto, Itapicuru, Rio Real, Riachão do Dantas, está vindo para cá, dê uma passadinha na Estilo Concept, fala que foi o Rapidão aí, que eles vão dar um desconto para você, não tenha dúvida disso, viu? E aí você vai comprar suas peças, peças inclusive a partir de R$20. Olha, o nosso programa vai ficando aqui, né? Está terminando aqui, eu quero desejar aqui a todos uma excelente terça-feira, quarta que está vindo aí também. Está aqui, ó, Maria da Conceição Nininha. Boa noite, estou ouvindo no Povoado Sutero. Povoado Sutero, todo mundo assistindo, né? Município de Tobias. Grande abraço para vocês, obrigado pelo carinho, viu? Pessoal de Sutero, um grande abraço para vocês, viu? Está aqui Val Nascimento também. Cristina Barbosa, boa noite, muito bom esse trabalho, parabéns. Obrigado, Cristina Barbosa, né? Obrigadão, viu? Obrigado mesmo pelo carinho. Kleber Rangel, o senhor Mário Almeida, né? Kleber Rangel dizendo aqui, senhor Mário Almeida. Elismar Santos continua por aqui. Reinaldo Reis, ele que é do povoado Saco, lá em Poço Verde, um grande abraço. Fátima Nascimento também é de lá de Poço Verde. Poço Verde inteiro assistindo a gente. Compartilhe para os seus amigos assistirem também o nosso programa. Na próxima quinta-feira eu vou estar aqui. Vou trazer mais informações. Vamos ver se vamos trazer um entrevistado. Vamos melhorar aqui o nosso clima aqui. Ó. Estamos melhorando a cada dia, ajeitando, né? Para trazer para vocês uma programação show de bola, tá certo? Grande abraço. Lembrando, coloca aqui na tela para os meninos curtirem e compartilharem as nossas redes sociais, diretor, por favor. Tá aí, gente. Vai estar aqui na tela aqui para você. Ó. Vai estar na tela aqui. Você que não curtiu ainda a página O Rapidão da Notícia, dá o seu like lá para você receber as notificações. Está aí na tela, O Rapidão da Notícia em cima, no Facebook. No YouTube também, é só se inscrever no canal do YouTube. E eu estou no Instagram também, né? Vai lá, @ O Rapidão da Notícia no Instagram, tá certo? Grande abraço, gente. Um cheiro no coração de vocês, de Poço Verde, Tobias Barreto, toda a região centro-sul do estado de Sergipe. Grande abraço. Quinta-feira eu vou estar aqui a partir das 19 horas com mais informações,
muito mais informações para vocês, tá certo? Abraço para todos vocês, obrigado pelo carinho, obrigado mesmo. Boa noite a todos vocês. Tchau, tchau, gente. Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar, preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbert 365. Vem pra Agrocamp! Creative Company, dedetizadora, controle de pragas urbanas, energia solar, Achei o Pão, mídia sem desperdício, Achei o Pão, Creative Company, Avenida 7 de Junho, 141, Tobias Barreto, 79 9908 3090 99957 3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis Corretora de Seguros está aqui para te ajudar. Na Cláudio Reis Corretora temos todos os produtos que você precisa. Automóvel, residencial, empresarial, vida, acidentes pessoais, previdência, saúde, equipamentos portáteis, máquinas, transportes, consórcio, seguro viagem, Cláudio Reis Corretora de Seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro.